será que eu tenho bruxismo? Por exemplo, eu tenho. Eu uso uma plaquinha para dormir, para proteger o dente e para não ter dor de cabeça. Você que tem dor de cabeça, geralmente durante a manhã ou ao final do dia. Ao final do dia significa que você durante o dia inteiro apertou assim, ó. Tá vendo esse músculo? Aqui também. Esses dois músculos funcionam para a mastigação e involuntariamente a gente acaba mastigando sem a necessidade, né? E durante a noite é classificado de bruxismo. Acorda de manhã com dor na face ou algum problema na articulação e não sabe identificar se tem bruxismo realmente ou é outro tipo de dor de cabeça ou é outro problema. Então, número 1, como saber se você tem? Você pode ter alguma, como já mencionado, alguma dorzinha nessa região. Número 2, seu dente. É o principal, veja o seu dente. O dente é formado por uma parte mais áspera dentro e outra mais rígida, que é o esmalte do dente. E se você vê uma parte como se fosse uma linhazinha no meio do dente, na região incisal, que é onde a gente mastiga, isso significa que você está rangendo os dentes. Outra característica, o canino perdeu a ponta, não é muito pontiagudo, né? E agora eu vou mostrar algumas imagens para ver se encaixa. Vá ao espelho, você, os seus amigos, sua mãe, seu pai, alguém da sua família. Mostra essa imagem e vê se a pessoa tem. Se ela tiver, ela tem bruxismo e precisa usar uma plaquinha para proteção dos dentes, da articulação e para evitar dor de cabeça.